O recrutamento ocorre sempre focando em jovens do sexo masculino, que demonstram habilidades e força excepcionais, para assim conseguirem sobreviver à pressão de todo o processo. Os candidatos podem ocasionalmente ter até 20 anos, mas o efeito total de todas as mudanças biológicas pode não ser eficaz, e os testes padrão completos para o recrutamento de um Space Marine indicam que quanto menos idade, melhor é a adaptação das modificações. Poucos sobrevivem ao processo de se tornar um Space Marine, mas com uma galáxia tão vasta que nos permite adquirir aspirantes em potencial em uma quantidade quase que infinita, o grande número de corpos jogados a esmo é considerado uma pequena perda. De forma alguma, esse é um momento fácil para os aspirantes, mas com uma perspectiva de semidivindade como uma possibilidade, é fácil imaginar por que tantos aceitam se jogar nesse moedor de carne genético. É sabido que o processo de aplicação e criação dos Astartes pode variar de planeta para planeta, mas apenas alguns criam o melhor dos melhores. Por exemplo, a maioria dos aspirantes se inscreve em uma casa capitular, enquanto outros passam por um processo cansativo de testes que garante que apenas os mais fortes consigam sobreviver. Da mesma maneira, alguns aspirantes são sequestrados, ou mesmo escolhidos dentro dos planetas tribais mais violentos de toda a galáxia, visando assim encontrar os melhores guerreiros, ou quem sabe, os melhores sobreviventes ao processo de transformação. Tornar-se um Space Marine é fisicamente quase que impossível, e a maioria das pessoas que passam pelos inúmeros procedimentos de modificação genética não sobrevivem. Isso se deve ao fato de uma cirurgia intensiva, demorada e extremamente dolorosa, que causa tanto um impacto no corpo quanto na mente dos aspirantes. Ainda assim, aqueles que o fazem desfrutam de uma riqueza de benefícios e habilidades que os tornam sobre-humanos em comparação com os outros. Cada capítulo tem suas próprias iniciações privadas e particulares. Algumas delas podem ser fortemente traumáticas e geralmente são testes muito difíceis, projetados para quebrar aqueles que mostram até mesmo as menores rachaduras de fraqueza. Esses testes, para os jovens aspirantes, podem incluir até mesmo rituais de combate ou mesmo situações de estresse que levariam um homem comum à loucura. Tudo isso acontece porque devemos lembrar que o ambiente do 41º milênio é extremamente perigoso e letal. A humanidade, atualmente, vive uma série de guerras constantes contra o caos e contra diversos outros seres. Ou seja, você só pode contar com os melhores, com os mais letais e, quem sabe, os mais insanos, para se transformarem em super guerreiros e assim morrerem em nome do Imperador, em defesa da humanidade. A conclusão desses testes alterará fundamentalmente a maneira como o jovem recruta vê o mundo à sua volta. E alguns capítulos consideram que esses testes mentais são especialmente importantes, pois isso expõe aos recrutas uma dor física literal e assim cria as cicatrizes necessárias para os futuros guerreiros carregarem ao longo de suas batalhas.